Aberta hoje pela manhã na Biblioteca Marina Silva, em Rio Branco, a exposição Caminhos de Chico Mendes. São gravuras e pinturas em óleo sobre tela que retratam a história do líder seringueiro. Transmitir por meio da arte os ideais de Chico Mendes e mostrar sua trajetória de vida e os caminhos por onde o líder dos povos da floresta percorreu. É com este objetivo que o artista plástico sul-mato-grossense Wagner San, de apenas 25 anos, lançou a exposição Os Caminhos de Chico Mendes, composta por 24 gravuras e 6 telas. Acho que o primeiro passo para a gente, para incorporar mesmo e para viver esse legado do Chico, acho que é indispensável você estar dentro da Amazônia, né? Estar dentro daquele contexto todo, que é Chapuri, que é os seringais. E eu estou há quase um ano lá, em Chapuri, e onde nasceu essa. Onde eu pude criar. A exposição, que fica na Biblioteca da Floresta Marina Silva até o dia 30, faz parte do acervo do Instituto Chico Mendes, idealizado pela filha do líder sindical, Helenira Mendes. Esse é o primeiro passo do Instituto para mostrar um novo olhar sobre a vida de Chico Mendes, sustentado pelos braços da educação ambiental. A exposição tem esse objetivo, né? Fazer com que as pessoas relembrem que muitas pessoas deram suas vidas, dedicaram toda a sua existência para que todos nós pudéssemos viver bem num pedaço da Amazônia, que é o Acre, né?